Meu nome é Chayane Medeiros Oliveira Santos, sou de Alagoas, Maceió. Eu tenho 30 anos, sou o novo meio atacante do Botafogo. A expectativa é a melhor possível, né? Vim confiante, vim para, né, aceitar esse desafio, porque o Botafogo é gigantesco, não merece estar onde está. E vim para tentar ajudar. A expectativa é muito boa. O Chay é um jogador competitivo, né? A gente tem um perfil mais que vai para dentro, né? Finaliza o tempo todo, tento sempre estar atacando ele no último terço, procurando o gol. Primeiramente agradecer, né? Tá sendo bem positivo aí a conversa com a torcida. E pode esperar um jogador que, o mesmo jogador que vem até hoje aí, bem aguerrido, lutando pelo Botafogo, sempre procurando gol e tentar trazer a alegria que o Botafogo merece.